Boa noite. Tá começando mais um Casa Radar Live comigo, Matheus Campi, toda segunda-feira aqui no canal do Estúdio Casa Radar. Hoje, com um cara que canta muito, velho, meu amigo, meu parceiro que canta demais, vocês vão ver. Só música boa, já fiz meu pedido aqui, vocês podem fazer os pedidos aí também nos comentários. Abner Alexandrino. E fala comigo, Matheusão. Fala. Desde já quero agradecer aí ao Silas e ao Dinho, e você também, cara, pela oportunidade aí, tá bom? E seu pedido vai sair, hein? E vamos de som assim, galera, simbora assim, ó. Começa de ler. Tá comentando aqui em peso. Gente, faz o seguinte, quem tá assistindo, deixa o like, quem não deixou ainda, vai espalhando pra galera, faz o stories, marca o Abner, marca todo mundo, e vamos que vamos de mais música. E vamos embora assim, hein? Já vou atender o pedido ali do Silas, hein? Segura, Silas, será que é essa que sai, hein? O Silas me jogou na fogueira, ele, mas eu vou fazer, vamos embora assim, hein? Keep an open mind, but I just can't sleep on these tonight. It's tough,
hands take the speed, it's moving in. I know I can't, cause I wanna sleep. The song I wanna stop the strain. Você que tá na live aí, ó, compartilha, manda pra geral. Quiser algum pedido de música, tamo junto, hein, Silas? Do outro lado ali, o Silas já comemorou, hein, que era a música dele, viu? E fica à vontade, qualquer música que vocês quiserem ouvir, é só mandar aí na live, que o Matheusão fala comigo, né, Matheus? Vou mandar que eu tô de olho aqui, ó. Pode pedir, vai pedindo que eu vou dar uma olhada aqui. Pede qualquer música, gente, qualquer uma, que vai cantar qualquer uma. Eu não é. Qualquer um, homem. Um abraço pro meu amigo Cássio, segura Cássio. Vambora de música assim, ó. Esse aqui é putinho, hein? Seguradinho. Melhor eu ir, tudo bem, vai ser melhor só. Se tinha que ser assim, que pensando bem, não que existir nós. Ainda que demorei pra terminar, dói. Não era só comigo que você ficava. Foi tão difícil eu ter que enxergar que tudo isso foi ilusão. Desde tempo eu perdi em vão. É difícil
aceitar. Meu coração ele não deixa não. Se faz de bobo não tem jeito. Só a vida pode explicar. Talvez a gente se encontrou na hora errada. Eu pensando amor, você pensando em madrugada. E agora a gente não consegue dizer nada além do que adeus. Talvez a gente se perdeu pelo caminho. Mesmo no teu lado eu me sinto tão sozinho. E agora a gente não consegue dizer nada. Eu ouvi dizer adeus, hein? Melhor eu ir e tchau. Melhor o final. Melhor assim. Melhor eu ir e tchau. Vem no pagode. Melhor o final. Melhor assim. Assim. Melhor pra mim. E vamos assim, bebê. E pega a cerveja, pega o tiragosto, que a gente vai quebrar tudo aqui hoje ainda, hein? Conversa comigo, Mateusão. Bora cantar uma junto, ei, meu filho? Uai. Sim? Desse jeito, direto? Vamos, hein? Direto, ué. Vamos? Sem aquecer a voz, hein? Que é? Eu tô postando, nem ó, falar a verdade, eu nem tava lendo os comentários aqui ainda, porque eu tava postando aqui o stories aqui, mostrando a live pro povo. Tá, então vamos lá, o que, que você quer cantar? Vou ir. A sua escolha, bebê. Uai. Uai. Aí você... Eu vou tirar o ponto aqui, penso que quando eu fico com o ponto aqui... Ih, será que esse microfone chega lá? Que chega aqui? Sai, ué. Sai, tem que sair. Não, assim, ó. Tem que... Qual que é o meu aqui, Odinho? Fazendo favor. Só um minuto, gente. Vamos lá. Só um minuto. Quem sabe faz ao vivo, hein? Ih, só... Ah, é porque eu confundi, velho. Foi mal. Ó, é o seguinte, ele vai pegar um banquinho ali, porque senão acho que eu não fico enquadrado na câmera, senão vai ficar cortando. aqui é CZ que é live mesmo, hein, velho? E manda pra geral, CZ manda pra que tia, tem... marca o prima, a prima, mãe, marca a prima, o primo, ali, a avó, o vô. Encaixa esse trem aqui, ó. Aí, ó. O prima, a prima, avó, o vô, a tia. Manda pra todo mundo. E vamos assim de Bruno Marrone, bebê. Quando a tua mão diz aí, vem passear no meu corpo, atrevida me assanha, me atiça, me arranha, me deixando quase louco. Gosto quando seu olhar quer te ver dentro do meu. Ela dilata, no segundo ela relata, e o meu amor nasceu. Só sei que você faz de um jeito assim, que ninguém jamais vem. Tirou de mim, diz, puro mel. Eu guardei para adoçar o fruto especial. Não há ninguém, um alto astral, de amar é o bem que apaga qualquer mal. E quem sabe faz ao vivo, que né? Isso, na hora que a gente nem ensaiou, hein, velho. Tivesse ensaiado, teria ficado bonito demais. Deu hein, pro povo ver ali, né, a derrapada que eu dei. Ia ser uma cachaça, um torresmo, hein. Você tá doido. Já trouxe algo do Matheus, hein, que beleza. Não, essa é sua, meu filho. Eu não tenho o nome nem, ó. Ali é pros convidados especiais. Essa aqui eu ganho de presente junto com a live. Ah, meu filho. Cobra ao vivo, quem sabe? E, ó. Quem quiser essa caneca super especial, hein? A gente tá vendendo por
800 reais aí, ó. Nossa, errou o preço, velho. Tá na promoção, 450. Aqui. E vambora, hein? Ou daqui a pouco eu volto mais um com você. Então fechou, amigo. Então vai lá. Você agora me chamou, sim. Você já me chamou, agora eu tomei a liberdade de pedir pra fazer aí, mais. Tem pedido aí na live, meu filho? Pera aí que eu vou ver, pera aí. Vamos ver os pedidos aí, hein? Calma aí. E vai rasgando que eu vou costurando, vai pedindo que eu vou atendendo, bebê. Pera aí que eu vou, que eu tava... Turma, não esquece, hein? Vai dando like, vai seguindo, vai... Segue o canal aí, manda pra aí, ó. O pessoal, você falou pro pessoal espalhar, o pessoal aumentou aqui, ó. Quando eu saí não tinha esse tanto de gente, não. Que beleza, hein? Vai mandando aqui, curtindo, dando comentário. Enquanto eu vou lendo aqui, ó. Tá chamando, ó, Juliana Santana, lindo. O Hansley falando, oi. Produtora Line Beat falando, canta muito. Laila Araújo, canta a música, Barões da Pisadinha, fala comigo, bebê. Canto sim. Um abraço aí pra Laila e pra toda a família, família dela, família Araújo, é isso mesmo, Laila? E vão assim, fica assim. E vão de Barões? Tá vendo aí, ela já tá falando. Tá com saudade, tá me procurando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que sou louco e sem coração. Quando ela liga eu dou atenção. Eu mando logo a localização. Hoje vai no colchão. Mas ela roda a cidade inteira pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. Ela dispensa baladas e amiga pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. É assim, você é Barões, mamãe. Barões da Pisadinha, hein? Hoje vai ter festa no colchão. Mas ela roda a cidade inteira pra ficar comigo. No caminho vai pegando meus amigos. Amém, Matheus. Meus amigos não, moça. Ela dispensa baladas e amigas pra ficar comigo. Porque eu sou o seu esquema preferido. Porque eu sou o seu esquema preferido. Roda a cidade inteira pra ficar comigo. Porque eu sou o seu esquema preferido. Porque eu sou o seu esquema preferido. Seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. E vambora, bebê. E vão arrastando assim. Tem mais pedido aí? Tem facas. E vambora de facas, hein? Batom de cereja. Batom de cerveja? Batom de cerveja. Eu bebo cerveja. E vambora sim. Primeiramente com as suas armas. Já me machuca tanto suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando outra crítica. Mas tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu só com medo do teu. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se escassem procurando um corte. São dois corações disputando quem é mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com medo do teu. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se escassem procurando o corte. São dois corações disputando quem é mais forte. São dois corações disputando quem é. Quem é o mais trouxa? E bom assim, hein?
nessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu só com medo do outro. Você sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se escassem procurando. São dois corações disputando quem é mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com o dedo do outro. Você sabe que a gente não tem moral. Como se duas facas se escassem procurando um corte. São dois corações disputando quem é mais forte. São dois corações disputando quem é o mais forte. E vão assim. Vocês estão gostando da live, gente? Comenta aí, curte, compartilha, manda pra geral. E vambora, Matheus. O povo tá aqui, ó. Voz linda demais. A Marlene Paixão falou que... É, pera aí, o povo igual começou a pedir música aqui mesmo, hein? Eita! Tá aqui, ó. Esse é o brabo dos brabo, ansiosa. Aqui, ó, a Rafaela, mandando aqui, a Rafaela Nascimento. Abraço pra minha amiga Rafaela, segura a Rafa. O Divan tá aqui, boa noite a todos. André Vitor, esse é bom, o André Vitor mandou aqui. Segura, André. Turma tá cabuloso aqui nos pedidos aqui, ó. Ó, Silas falou assim pra você mandar um abraço pro Hansley, de Porteirinha, no norte de Minas. Hansley. Um abraço pro nosso amigo Hansley, de Porteirinha. Um abraço mais que especial, hein? Vamos. Você quer mais pedido ou tem manda mais? Isso. Então, pera aí. Sim. A gente tá aqui pra tocar o que vocês quiserem. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos falar aqui. Agora o pessoal tá desembolando aqui, ó. Caso Indefinido, Marília Mendonça, Gustavo Lima, Batom de Cereja. Batom de Cereja, na próxima. Eduardo Costa. Com certeza. Tem esse tanto desse pedido aí. Vai. E vão de Batom de Cereja, senhor. Parei, pensei, quase travei. Será que agora eu vou passar a vez? Será que eu vou ficar de boa? Pegando outra e vendo você ficar. Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui só pra beber, não passar raiva. Tô solteiro na night, cê tá batendo muito mais grave. Enquanto o som do paredão toca, chegasse seu batom de cereja. Eu bebo, você beija. Eu bebo, você beija. Enquanto o som do paredão toca, chegasse seu batom de cereja. Eu bebo, você beija. Eu bebo, você beija. Aô, mora sofrida, hein? Não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui só pra beber e passar raiva. Tô solteiro na night, cê tá batendo muito mais grave. E quando o som do paredão toca, cê caça seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. E quando o som do paredão toca, cê caça seu batom de cereja. Cerveja. Parei, pensei, quase travei. E vai mandando pedido, povo. Vamos lá, eu li um tanto de uma vez, né, velho? Você nem vai lembrar aí. Mandar um abraço aqui especial pra Vanessa. Vanessa, um abraço, viu? Ela tá sempre acompanhando minhas lives. Postei aqui, ela já foi lá, já tá aqui mandando. Matheus, manda um abraço. Um abraço. E espalha pra todo mundo aí que você conhece, viu, a live. Vambora. Explodiu, hein? Qual é o vamos que vamos. O que você quer cantar, velho? Fala aí mais ou menos aí, que o cantor. Que eu tipo... Vou fazer uma autoral, daqui a pouco a gente... Autoral? Pode isso. Ser? Aí sim, velho. Aí é o top. Essa aqui, ó, é inédita, hein? Vocês nunca ouviram. Segunda de tarde, cada um por si, nada de novo.
nós. Se lembrar, bate a vontade. Chega insanidade. Correr até aí. Fogo nos lençóis. Mas deixe eu ser metade. Antes que seja tarde. Enquanto o sol arde em nós. Deixe eu fazer parte. Correr pela cidade, deixar o tempo longe pra depois. Deixar o tempo longe, deixar o tempo longe pra depois. Mas se lembrar, bate a vontade. Instiga insanidade, correr até aí. Fogo nos lençóis. Antes que seja tarde, enquanto o sol arde em nós, deixa eu fazer parte. Mas deixa eu ser metade. Vão assim, Mateusão. Autoral, velho? Autoral, hein? Que música tá pra sair, cara. Né? Pelo amor de Deus, sai logo essa música pra nós ouvir, oi. Será que a Sony vai lançar nossa música? Coloca, amiga? Nossa. É musicão mesmo. Oi? Meu DJ tá presente, ele é um abraço pro meu amigo lá, Ender. DJ Barista ainda, o cara é o cara. O Dinho tá falando aqui que Sony, você tem que gravar aqui, ó. Gravar aqui no Casa Radar, mas a Sony Music vai distribuir, né, meu filho? Uai, não, você tá doido? A gravação no Casa Radar, a Sony Music distribui. A gente, vocês que é músico, que canta, tem um sonho de gravar uma música aí, ó. É só chegar nos meninos, que os meninos é bom, viu? Faz o melhor preço aí pra vocês possível. O melhor preço da região e a melhor qualidade, viu, gente? Demais, eu só gravo aqui, velho. Só gravo aqui, os meninos. Casa Radar é incrível. Melhor qualidade da região. Ó, o Gabriel Felisberto tá aí, tô avisando. Ô, Gabriel, você tá em toda a live, velho. O Gabriel, ô, Jim. O Gabriel, toda a live que eu entro no Instagram, ele tá na live, velho. Eu entro na live dos outros. Se bobear, se fizer live, vai estar lá. Ele igual o Ronaldinho, então. Tá em não, ele tá em todo lugar, não sei como é que consegue. Ele mandou aqui pro Matheus Campos, tô te avisando que tô aqui, viu? Porque eu mando as lives, outro dia eu entrei na live. Não sei de quem que eu entrei, ele tava lá também. Mas vamos lá então, gente, aqui, ó. Vamos que vamos. Peraí, vamos ver aqui. Desembola aí, velho, desembola. Você quer... tem pedido pra caramba aqui, mas vai, joga jogando as músicas que você quer aí, dependendo até... Daqui a pouquinho você volta aqui, Matheus, pra cantar mais uma comigo, hein, Vinci? É hora que você falar, mano, você que manda. E vamos assim, ó. Tem duas aqui que uma amiga minha pediu, deixa eu entender os pedidos dela também, ó. O que é que eu vou fazer com essa tal liberdade? Se estou na solidão pensando em você. Não sei se eu fico aqui ou mudo de cidade. Sinceramente, amor, errado, eu pisei na bola. Achei que era melhor cantar outra canção. Mas a gente aprende, a vida é uma escola. Não é assim que acaba uma grande paixão. Quero te abraçar, quero te beijar. Eu te desejo noite e dia. Quero me perder todo em você. Você é tudo que eu queria. Fazer com esse fim de tarde? Se por onde quer que eu olhe, lembro de você. Não sei se eu fico aqui ou mudo de cidade. Sinceramente, amor, que eu andei errado, eu pisei na bola. Achei que era melhor cantar outra canção. Mas a gente aprende, a vida é uma escola. Eu troco a liberdade pelo seu perdão. Abraçar, quero te. Eu te desejo. Quero me perder todo em você. Você é tudo que eu queria.
E vão assim, aquele pagodinho, Alexandre Pires, SPC. Bom repertório diversificado assim que é bom, hein, gente? Ô, como é que faz pra contratar você pro show? Manda, fala com a turma, às vezes tem... Segue nas redes sociais lá, ó, é só chamar no Instagram. É mesmo? Qual que é o seu número, produtor? Fala comigo aqui. O número do produtor? Deixa eu deixar o número do produtor que vocês aqui na live, ó. Já coloca aí, já. Manda vambora. Na live, produtor. Porque, ó, você vê que o repertório é diversificado, meu filho. Isso aí você pode... Toca de tudo. A gente toca o que vocês querem ver. Essa é a intenção sempre dos shows. O Matheus tá no show sempre, a gente vai só atendendo. Eu vou direto, meu filho. O show do Abner. E quinta-feira eu vou estar lá, né? Eu ia falar isso agora. Já convidando vocês aí, ó. Quinta-feira tem Pés que Pague em Vespasiano, hein? É só colar, hein? Vou deixar o flyer lá no Instagram aí. Segue lá no Instagram que vocês vão ver tudo certo. E vambora, hein? Vem assim, ó. Uma gelada pra mim, por favor, vem. Que só de pensar a boca já secou. Dessa vez não foi brincando, ela terminou e não tava blefando. Ai, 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 eu já tava prevendo. Você nunca me bloqueou por tanto tempo. Ai, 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 alguém chegou mostrando fotos com cenas fortes de alguém te... Alô, alô, bebe, dobra a produção aí, que a gente bebe. Eu mandei saudade, ela mandou vida que segue. Então segue tua vidona, que eu sigo sofrendo e bebendo brama. Alô, bebe, dobra a produção aí, que a gente bebe. Eu mandei saudade, ela mandou. Não segue tua vidona, que eu sigo sofrendo e bebendo brama. Alô, bebe. Aô, Zé Neto e Cristiano. E traz a cachaça gelada, não traz a quentinha pra mim, por favor, meu. Eu achei que você tava pedindo cachaça gelada aí. Você, esse menino é bom mesmo. É bom demais. Oh, tá. O pessoal tá pedindo Gustavo Lima, Café e Amor. Aí o Renê... Ó, o Renê! Fala, Renê! Quanto tempo, irmão? Renê Batera? Batera. Ô, vagabundo, cola nos shows, meu filho. Que dia que você vai tocar comigo? Fala comigo, falou. Responde na live. Ele pediu pra você aqui, pra você tocar um pop e mandar um abraço pra ele. Um pop? Vambora. E um abraço, porque ele tá carente. Um abraço, né? Um abraço, não, vários abraços pra você. Todos que eu tenho. Renê! Beautiful me, come on.
pulls back on 6th Street. He know he's prepared for me. Wait for me and come home. Meu, pro meu amigo Renê, segura, Renê. Que isso, hein, velho? Que timbre é esse, irmão? Você tá doido? Bonito demais. Canta demais. Ó. Povo aqui, ó. Karine e Rafael fazendo sucesso, amigo. Juliana Santana canta muito. Pessoal, Edvan aqui, ó. O Edvan pedindo aqui pra você tocar, Fui Fiel. Quer ver quem mais aqui, gente? Eu tô vendo aqui que às vezes o pessoal manda mais de uma. Mas pode mandando, vai mandando mais de uma, duas, que aí eu leio seu comentário, mais de uma também. Outro, hein? Chinês Box, manda um abraço pro Ryan. Rian. Rian, alô, Rian Soares, Rian Tatu, esse cara é o cara, hein? Achei que era o Chinese Box chininha. Que ia mandar pra nós um box pra nós comer aqui. Quem dera, hein? Patrocínio, manda o Chinese Box pra nós aí. O que você quer ouvir, Matheus? Fala comigo. Véi, vamos ver o pedido do povo aqui? Café e amor? Acho que essa aí não sai não, hein? Sai não? Essa eu vou ficar devendo. Vou fazer outra então. Dele, segura assim. Ó. Então vai lá. A te esquecer, agora viu que tá fazendo falta. Tudo que eu fiz, nada valeu. Agora eu vou fazer pra quem se importa. A porta que você fechou, ela chegou. Mas sabe como é? Achou que não aceitaria a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Achou que não. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto você não cresce, arruma o pivete pra chama de amor. Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Achou que não aceitaria a diferença de menina pra... Mas sabe como é? Acho que não, né? A te esquecer. E vambora, hein? Ah, menino. Foi do embaixador, já rolou, hein? Já rolou demais, demais. E vão assim de forrozinho agora, o pessoal tá pedindo aquele forró. E vão assim, ó. Segura assim lá, Laila. Achando que é fácil conviver com a dor, esquecer um grande amor. Vai achando de boa trocar o meu beijo pelo de outra pessoa. Quando a saudade bater, cê vai chorar, vai beber, vai ligar querendo voltar. Eu vou falar que não quero, beijando sua boca, falar que te odeio, tirando sua roupa. Mas em quatro paredes, um quarto escuro, você vai ouvir um eu te amo por segundo. Vou falar que não quero, beijando sua boca, vem. Mas em quatro paredes, um quarto escuro, você vai ouvir um eu te amo por segundo. Por segundo. Oh, quando a saudade bater, cê vai chorar, vai beber, vai ligar querendo voltar. Eu vou falar que não quero, vem. Dizer que te odeio, tirando sua roupa, mas em quatro paredes, no quarto escuro, você vai ouvir um eu te amo por segundo. Eu vou falar que não quero, beijando sua boca, falar que te odeio, tirando sua roupa, mas em quatro paredes, um quarto escuro, você vai ouvir um eu te amo por segundo. Por segundo. Oh, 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 oh.
Matheus. É tudo mentira, né? É tudo mentira, tudo é mentira. Fake news, bebê. É o chamado cu doce. Cu doce. Vambora, sim. Coloca o pi aí, viu, Jim? Faz a edição aí, parceiro. E o que, que tá rolando na live? Fala comigo. O pessoal tá pedindo Raça Negra. Raça Negra. The Kellen, Wherever You Go. Tá pedindo Barões da Pisadinha, você tem meu WhatsApp. Aí sim, vambora. Hein? Vambora, vai indo. E vamos começar de Raça Negra, assim, ó. Mas olha só você, depois de me perder. Veja só você, que pena. Você não quis ouvir, você nem quis saber. Desfez o meu amor, que pena, que pena. Hoje é você que está sofrendo, amor. Hoje sou eu que não te quer. No meu coração já tem um novo amor. Você pode fazer o que quiser. Canta comigo quem tá em casa assim. Você jogou fora, diz o amor. Os sonhos que sonhei, você jogou fora a minha ilusão, a louca paixão. É tarde demais, que pena, que pena, amor. Pena, hein? Nossa. Que pena. Como é que tá os pedidos aí mesmo? O que que faltou? Vambora, o pessoal tá pedindo aqui, ó. Barões da Pisadinha, você tem meu WhatsApp? Caso indefinido. Caso indefinido. Vambora, hein? Oh, não, não, não. Oh, não, não, não. Nossa relação, um caso indefinido, mas rola paixão. Adoro esse perigo, mexe demais comigo, mas não te tenho em minhas mãos. Se você quiser, podemos ser um caso indefinido ou nada mais, apenas bons amigos, namor. Passar a vida inteira juntos. E vai saber se um dia seremos nós. E um beijo pra calar nossa voz. Um minuto, uma hora, não importa o tempo. Se estamos sós, se você quiser, a gente casa ou namora, a gente fica ou enrola. O que eu mais quero é que você queira. Se você quiser, diz. A gente fica ou enrola. O que eu mais quero é que você me queira. Por um momento ou pra vida inteira. Deixou saudade demais, viu, cara? Um dos melhores cantores que esse país já conheceu, viu? É demais, você tá doido, velho. E qual que faltou aí? Fala comigo. Vamos lá. Chora, quem não pediu pede, quem não chorou, chora que a hora é agora, hein, gente?
Caraca. Espera a live acabar, não, hein? É, já vai pedindo aí. Ó, pediu The Kellen, Wherever You Go. Faz ela? Essa aí é do Arlen, essa eu não posso falar. É do Arlen, né? Essa é do Arlen, não posso falar. Ele já pegou direitos autorais dela, já. É direitos autorais totalmente dele, é exclusiva dele. Quer ver o que mais? Ó, eu tô esquecendo que eu tô na câmera, eu tô baixando. Ah, tá batendo palma. Hoje quem tá na direção da live é o Dinho, gente. O Dinho tá cabuloso lá em cima, lá, ó, na cadeira, só mandando aqui em mim, aqui no fone aqui. Isso é o modão hoje? Hoje? O Dinho. Oi? Isso é o modão hoje? Modão? É, tá faltando fazer, modão, né? Tá? Vai fazer. Tá fazendo comigo? Vamos? Vambora. Vamos agora? Fala isso, cola isso. É porque tá mais. Quase, aí depois você faz, eu faço o modão com vocês, faz as saideiras lá. Fechou. Mais umas. Umas 30 saideiras aí. Boa. Mais umas 30 de saideira. Saideira, ai, caideira. É. E vambora, hein? Agora, igual de novo, já tirei já o fone aqui pra ele não me encher o saco. Alô, produção. A produção. Tô brincando, viu, gente? Esse pessoal aqui é top demais. Dinho, Silas, né? É top. Sou Silas fã demais. O Dinho vai tomar o emprego do Silas aqui. Vai pegar, ficar com o Casa Radar pra ele. O cara tá produzindo tão bem os negócios. Ô, Silas, segura, hein? Não vai treinando assim não, hein? Eita! Eu quero que risque o meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais, porque já estou cansado de ser um remédio pra curar o teu tédio quando seus amores não me satisfaz. Me diz, Matheus. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar a sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone tocar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Hoje em dia é só bloquear, antigamente tinha que cortar a linha do telefone. É bloquear, né? No WhatsApp, filho. Hoje em dia você só bloqueia lá, resolvido. Bloqueia no WhatsApp, já era. Antes você tinha que cancelar o fixo, hein, velho. Imagina na época como é que era o negócio. Vamos fazer mais uma, meu filho? O que você quer fazer? Vai lá nessa onda aí, se eu souber eu vou, se eu não souber a gente já vai. Os amantes já adormeceram. Por que que não tem uma pinga aqui na hora dessa? Todas as palavras já se calaram. Ei. Eu sou Marrone. Nem as madrugadas em que se amaram. Quero sentir, quero ouvir. Passo de volta na minha porta pra dizer que me amava enquanto estava longe e deixar que amanhã junto nos encontre e que passe a ser vida que hoje é só sonho. Vem, canta, Matheus. E que se acabe os segredos. E que se aumente os desejos. E assim enquanto eu te vejo, me mude o destino por um minuto. E meu corpo encontre seu corpo. Um prazer absoluto. Vai lá. E assim enquanto eu te abraço,
me aperte seus braços por um minuto, de um jeito que só você sabe, sabe, de um jeito que só eu sei. Será que a gente aguenta essa, vem assim? Assim quando eu te abraço, me pegue em seus braços por um minuto. Vamos comigo assim, vai. De um jeito que só você sabe, sabe. De um jeito que só eu sei. Ah, essa é só no improviso, que acho que eu nunca essa é essa só no... Vamos fazer mais uma, duas semanas na saideira? Bora, vamos lá? Pra nós? Eu fiz, cheguei aqui, ó, tô sem microfone, sem o fone, pra ninguém me encher o saco, mandar a live acabar. Deixa eu tirar esse cachecol, segura aí, segura. O Silas, o Silas tá na casa dele com os pés pra cima, assistindo a live de boa. O Jim... Oi? O Jim tá ali em cima, bebendo cachaça? O Dinho tá só dando uns traz pra nós. Isso não é cachaça, não, menino. Isso é sabonete. Você tá tão ruim desse jeito. Segura aqui. Vambora, assim. Deu um calorzinho gostoso aqui. A cachaça. Traz pra nós, senhor. É a cachaça de mais cedo. Não, fica, não fica aí só na solidão bebendo cachaça. Desce pra nós, Dinho. Desce aí, filho. Desce, mano. Desce. Então desce. Segura aí, produtor. Ó. Menina chique, hein? Ou, oh, falar um negócio que você... Ou, sempre quis ter alguém no show pra eu tirar a jaqueta, se jogar assim, ó. Tá ligado? Igual que os famosos fazem. Você precisa de uma blusa com seu nome e um amigo. Um cara que gosta do seu. Um amigo, só produtor, isso. Investidor, nessa, investidor, né? Coloca dinheiro na carreira, né? Ah, meu Deus do céu. Eu sempre quis jogar camisa assim. O que é que você quer fazer? Só que se eu jogo no meu show, o povo vai embora e leva. Ai, dá não, velho. O pega vai embora. O que você quer fazer? Você tá meio novo, antigo? Conversa comigo, bebê. Vamos ver aqui, velho. Que vamos. Sei lá, velho. Vai aí. Você tá. Deixa eu ver o que o povo tá pedindo aqui. Vamos ver o que o povo tá pedindo aqui. Não, pera aí. Vamos ver aqui, ó. Cadê o povo pedindo aqui? Vamos ver aqui. Você tem meu WhatsApp? O pessoal tá pedindo se você tem WhatsApp, você faz ela? Porque a gente manda ela, hein? Você vai fazer ela depois? Não, escolhe, então escolhe uma aí. Posso escolher uma, então segura assim. Vai lá. Quando a gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. O vestido velho da mulher amada tem muito valor. Aquele restinho de perfume dela que ficou no frasco, sobre a penteadeira mostrando o quarto, já foi um cenário de um grande amor. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. De tudo entre nós, o amor vivido, aquele fio de cabelo comprido, já esteve grudado em nosso suor. A gente ama e não vive junto da mulher amada. Uma coisa qualquer é um bom motivo pra gente chorar. Apagam-se as luzes ao chegar a hora de ir para a cama. A gente começa a esperar por quem ama. A impressão que ela vira sideral. Diz, Matheus. E o que eu encontrei me deixou tão triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei de tudo entre nós, o amor vivido, aquele.
Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. Oh, meu amigo Matheus Camp, é bom véi, pra caralho, vai ser cê top, tá doido, véi. Gente. Vacaio, quebrou tudo, hein? Eu cheguei aqui pra vacaiar o quebrou assim, tudo, hein, parceiro? Vocês gostaram, não quebrei, gostaram? Quebrei, quebrei o estúdio. Comenta todo aí, vocês gostou? Ó. Com certeza, eu falar com vocês um negócio. Vamos que vamos, quinta-feira eu tô lá com você, né, velho? Vai quebrar tudo, vai ser só modão, como é que hein, é? Véio? Pessoal aí da Belo Horizonte, Vespasiano Região, vamos lá. Cola lá em Vespasiano, Pesca e Pague, Matuto Urbano, só colar. Vamos que vamos. Gente, aqui ó, vou agradecer vocês, toda segunda-feira tem Casa Radar Live aqui, que tem um cantor diferente aqui. Se inscreva no canal, deixa seu like, segunda que vem é o Marlon Matos. Marlon Matos é bom pra Marlon caralho, Marlon Matos, véio. É, segunda que vem. Manda demais, sertanejeiro bruto, um homem. Já segura que a semana que já vai ter uma galera pra vir, eu tô, não vou ficar citando nome não, senão eu esqueço de algum. Então se liga, toda segunda-feira, Casa Radar Live. Ô, brigadão, Abner, tamo junto, velho. Obrigado por pelo... tudo. Aceitar o convite. É top, viu, cara. Obrigado aí, turma. Ô, Jim, você tá cabuloso mesmo, hein, velho? Um agradecimento ao Silas, tá cabuloso mesmo. Ao Dinho, ao Matheus Campos também. Por Silas, que tá de férias agora, né? Tá de férias, Silas? Silas, meu filho, é pé pra cima. Consigo. Acabou, meu filho. Ó, Silas, um abraço pra você, abraço Casa Radar. Gente, até segunda-feira que vem, velho. Desembola aí, mãe, saideira pro puto. Tô... Quando é saideira? Fala comigo. Turma, valeu, até segunda que vem. Vou lá em cima assistir ele de camarote. Ali. E eu vou tocar aqui uma música inédita também, outra inédita. O produtor tá ali, toca autoral, meu filho, toca autoral, eu vou tocar mais uma autoral, ó. E as duas saideiras a gente toca o que vocês quiserem, fechou? Vamos assim então, ó. Qualquer um que seja, se eu te falar o que eu pensei, você vai querer. Então deixa. Mas tem outra coisa pra dizer. Só tire essa blusa junto com essa timidez. Só tire esse mar de sensações tão bem. Mergulhar em ti fundo, não raso. Aqui ninguém te segura. Quando se solta, se bate saudade, eu vou bater. Se pega pelo cabelo, se sente segura, se senta bem louca. Aqui ninguém te segura. Quando se solta, se bate saudade, eu vou bater na tua. Se sente segura, se senta bem louca. Rouba minha blusa. Só tem uma coisa pra dizer. Só tenta. Conselho pra vocês: só tenta, viu, gente? A gente só vive uma vez e a gente só tem um agora. Então só tenta. Vambora assim, ó. As duas saideiras, hein, cara? Aqui, ó. O que ficou faltando, hein? Deixa tudo como tá. Eu não poderia estar feliz assim. Só que esse pouquinho de você pra mim. Mas olha essa vibe, esse fim de tarde, toda essa vontade de você em mim. Esse sorrisinho na tua cara, eu sei. O que é mais gostoso que encontrar alguém? Te deixa à vontade, dá prioridade, toma conta e invade, diz. Eu sei. É foda imaginar a gente sem de alguém. Mas sei que a gente junto não tem pra ninguém. Oh, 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 não.
mais importante. Que a vontade sincera de te ver chegar, ficar, sei lá, você poderia estar em outro lugar. Eu também. Acertar, a gente não vai errar, não. Oh, oh, oh. A gente foi feliz tentando acertar. Deixa tudo como tá. Gostaria de agradecer a presença de todo mundo aí na live. Um abraço aí pro meu amigo Iguinho, pra Laila, pra minha irmã Aline, que tá aqui no estúdio aqui, ó. Você é um bebê, você é maravilhosa, viu? Tá comigo todo dia, me aguenta eu cantando o dia inteiro lá em casa. Você é fofa demais. Tem que aturar. Uma hora esse negócio vai render dinheiro, hein, bebê? Relaxa, hein? Eu vou ficando assim de saideira. Muito obrigada, gente. Obrigada, Silas. Obrigada, Matheus Camp, lá em Demafra. E vão, Cidinho também, Dinho. Deixa a cachaça pra mim. E vão ficando por aqui assim, ó. Com o coração fechado, com medo da tristeza do passado, andando no caminho da razão. Você apareceu na minha vida, abriu a porta pra uma saída. São coisas que não têm explicação. De repente eu me entreguei, lutei, não resisti. Quando menos esperava, teu perfume estava ali, espalhado pelo ar, me chamando pra deitar. E morrendo de saudade, te encontrei no meu lugar. Meu amor, levei tanto tempo para encontrar alguém que secasse pra me libertar. Me entreguei de novo, ah, mas quem diria? Meu amor, este sentimento no meu coração veio pra acabar de vez com a solidão. Outra vez sentindo essa alegria, que é o amor. Coração fechado. Obrigada, gente. Música.